Como vocês sabem, eu já tenho este teclado há uns 6 ou 7 anos. What the fuck? Esta treta, mano, eu falhei tantas vezes, tanto speed reach por causa do shift. Ok, vamos embora. Não vou comentar nada. É que nem vale a pena comentar, né? Acho que vocês conseguem ver, tipo, até o controle, tipo, já ficando sem tinta. Eu vou ser sincero, para 7 anos até que está com boas condições, o shift e o controle, mano, está sempre a aprender. E eu já estou farto desta treta. Então eu comprei um teclado novo. E quem tem ido às lives da Twitch, vocês sabem que eu estive a pesquisar por vários teclados, tipo por 2, 3 horas às vezes. E tá aqui o teclado. Já agora pensa, diga, por favor, patrocina aí, porque, mano, todo o meu setup é daí. Agora, onde é que eu tenho uma faca para abrir isto? Não sei. Eu acho que não tenho faca, mano. Eu não sei onde é que eu coloquei a minha faca. É falsa. A YouTube é falsa. Mano, eu genuinamente não encontro. What? Ok, encontrei. Está aqui. Eu já estava a ver que tinha que usar a katana, mas enfim. É só não entendi, tipo, a caixa é gigante para um teclado um bocadinho até que é pequeno. Tipo, ok, é o 100%, é o maior de todos, mas ainda assim, muitão. Ei, cara, não caias, por favor. Mas mano, é que é tanto plástico bolha. Isto aqui é plástico bolha na mesma, né? Eu sei que não é o original, tipo aquele, o que toda a gente está habituado a ver, mas... Ih, está aqui o teclado, cacete, só vai. Ai, mano, esta merda é enorme. Mas temos aqui o tecladozinho. E depois também tem os switch, é um Cherry MX castanho, se não me engano. E pronto, já temos aqui finalmente o meu novo teclado, mano, depois de 6 ou 7 anos, Jesus. Finalmente tenho um teclado novo. Este teclado aqui é mecânico, o que eu tinha é de membrana, que no caso é este aqui. Eu sei, está cheio de pó, eu tenho que limpar. Na verdade tenho que limpar o quarto inteiro, mas isso é outro detalhe. Ih, tá novo, caralho. Ok, a câmera não quer focar. Ah, mano, não. Vá lá, foca lá. Mano, o teclado é pesado. Ok, este aqui pesa 1 kg, 1,5 kg. Mais autocolantes. Fixe, vai tudo para o PC. Mas pronto, aqui está a caixa, aqui está o teclado. E bora lá tirá-lo. Ai, caralho, isto aqui é lindo. Mano, isto aqui é lindo. Mano, o som é belíssimo. Chat. Mano, eu estou-me a confundir com as lives e vídeos, mas pronto. Pessoal, ouçam só isto. Agora finalmente eu vou tirar esta porra de teclado e vou substituir pelo novo. Nice! É assim, eu vou fazer umas quantas partidas de Bed Wars, Skywars e afins. Vamos lá ver se isto aqui muda alguma coisa no PVP. Em princípio não deveria depender, né? Mas pronto. Só quero saber onde é que está o cabo. E tem mais cenas. Está aqui o cabo. Isto aqui suponho eu que é para substituir os switches. E está aqui a cena do Ducky. Mano, está bem nice. Bem nice. É aquela cena para trocar tipo as teclas e isso tudo. Isto aqui ainda traz mais algumas teclas do tipo, como vocês podem ver, tipo aqui o Enter é assim um rosa fluorescente, né? Depois aqui o WSD vocês podem ainda trocar, tipo o Delete e isso tudo. Tem aqui estas peças todas que ainda posso trocar, tipo aqui algumas teclas e isso tudo. E epá, a meu ver isto aqui é muito nice mesmo. Mas por enquanto eu vou guardar isto, não vou trocar agora. Acho que o teclado está bom assim, depois talvez no futuro eu mudar alguma coisa. Mano, isto aqui é de borracha, o quê? Espera, não posso tirar isto simplesmente. Ok, um downside, vocês poderiam mudar isto em que se podia tirar, né? Acho que ficava bem melhor. Agora que eu notei, isto aqui é USB-C, o quê? Mas bom, eu agora vou só configurar a ver se isto aqui está tudo certo. E depois, mano, vamos para uma partida de Bed Wars e só vai. Bom, o que eu vou fazer agora, eu vou gravar só o teclado, não vou gravar a minha cara. Portanto vamos lá ver como é que o teclado é. Ok. Espera aí.
Ah, tá certo então. Mas pronto, eu acho que com isto eu posso terminar o meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Mano, para já eu vou dar um 9.5 aqui ao teclado. Porque é o seguinte, é o meu primeiro teclado mecânico, eu não sei bem, nem estou habituado a este tipo de teclado. Portanto, eu acho que um 9.5 para a primeira vez, acho que até é bastante bom. Mas pronto, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se sim, por favor, deixa o like, comenta o que é que vocês acharam e nos vemos no próximo vídeo ou live stream. E tchau!